meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Quanto tempo, eu estava bem sumidinha, não foi aqui de vlogs do canal. Senti muita saudade de vocês, senti muita falta. E hoje, né, eu vim para trazer aqui mais um vlog para vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Certo? Mas antes de começar aqui o nosso vlog, gravar aqui um pouco da nossa rotina diária, eu quero te convidar a deixar um super like aqui nesse vídeo pra mim. Já aproveita também que você vai deixar o like e aproveita pra você compartilhar esse vídeo com seus amigos, com seus familiares que gostam de vídeo de rotina, pra que eles conheçam aqui meu trabalho no YouTube e quem sabe, né, fique aqui acompanhando todos os vídeos aqui do canal, tá certo? Mas para que isso aconteça, para poder acompanhar todos os vídeos aqui do canal, vocês precisam ativar o sino de notificações, porque sempre que eu postar vídeos, vocês com o sino ativado, o YouTube vai recomendar para você os meus vídeos, tá certo? Então vamos iniciar, tá, aqui o nosso vlog, né, mostrando aqui para vocês a minha rotina, a minha realidade. Como já falei, espero muito que vocês gostem. Então vou virar a câmera aqui, vou mostrar pra vocês a real situação aqui do AP. Hoje eu pretendo, vocês vão passar uma manhã inteirinha aqui comigo. Acabamos de acordar, tomamos o café da manhã e agora os meninos estão aqui assistindo um pouco. Aqui, gente, eu já retirei, né, esse franguinho. Vou primeiro começar fazendo o almoço. Não ligue para o barulho de fundo, tá, gente? Os meninos que estão brincando. Vou começar fazendo o almoço. Eu vou fazer, ver se eu faço um frango empanado hoje com um arrozinho e um purezinho. Vou ver se ainda tem batata. Essa loucinha aqui foi do café da manhã que a gente tomou. Aí eu deixei aqui, já tá aqui, vou dar uma lavadinha. E vou começar a preparar o almoço, porque já tá ficando super tarde. Aí aqui o frango ainda tá descongelando. Vou ver se eu decido ainda se eu faço um frango empanado ou se eu apenas frito mesmo ele. E aqui eu vou posicionar vocês por aqui pra gente dar uma lavada aqui nessa louça. Não tá muito sujo não por aqui, tá, gente? Eita, sim, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eu tinha só esses banquinhos aqui, que inclusive eles estavam até quebrados. Aí vocês sabem, né, que isso aqui é o papel contact, papel de parede, não sei. Aí eu tenho um pedacinho. Aí eu colei aqui, ó, nesses banquinhos, pra poder fazer tipo um conjuntinho. Eu achei que ficou legal. Porém, né, não sei ainda, mais ou menos. E aí, o que vocês acharam, hein? Ficou brega ou tá legal? E eu nem mostrei também pra vocês aqui, pessoal, é que eu comprei a minha cortina, tá? Eu nem tinha mostrado ainda pra vocês. Júlia, baixa aí, por favor. Eu nem tinha mostrado pra vocês que eu tinha comprado a cortina, porque vocês, né, viram aí nos vídeos anteriores que eu estava sofrendo muito com o sol aqui à tarde. Enfim, ela não é blackout, ela ainda passa o sol, porém, né, minha gente, diminuiu bastante. Ela tem duas camadas aqui, ó, de tecido. Tem esse aqui, tem esse voal, que esse aqui da frente é um voal, e esse aqui é um tecidinho mais fininho. Porém, né, dá para o gasto. Aí, aqui eu estou pretendendo colocar um papel contact preto, sabe? Porque aí o sol vai diminuir ainda mais. E ela ficou assim, minha gente. Eu gostei bastante dela. Comprei aqui na loja Imperador do centro, aqui de Maceió. Aí ficou assim, eu gostei bastante. Deixa eu dar uma lavada aqui nessa louça. Vocês ficam acompanhando tudo, tá bom? Oh, my baby, got me staring at you. So I'm crazy, won't you bend that back for me? We won't stop, got your feet both locked. You get to fly with me. Can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking with you. Aqui já deixei um pedaço de cenoura bem lavadinha já. Peguei as coisas para poder ralar. E aqui daí coloquei uma água para quando for fazer o arroz. Lavei também toda a louça que tava aqui. E agora eu vou começar a preparar o almoço junto com vocês, tá certo?
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Gente, olha só, para dar uma agilizada aqui, o arroz já ficou pronto. O arroz já ficou pronto. Aí aqui eu coloquei, coloquei feijão no fogo também, o feijãozinho preto. E aqui eu vou dar uma refogada nessas coisas. Aqui tem bacon, charque, calabresa. Também já cortei aqui algumas verduras. Cortei batatinha, cebola, coentro, alho. Eu só gosto dessas verduras no feijão, pimentão e tomate, eu não sou muito fã, sabe? Aí aqui eu já vou dar aqui só uma refogadazinha, porque eu gosto de fazer o feijão de duas formas. Ou eu coloco tudo aqui, dou uma refogada e coloco tudo aqui, ou eu dou apenas uma pressão lá, sabe? E depois eu tempero... Depois, mas só que como eu tô com pressa, né, que já tá ficando tarde aqui, quase a hora do almoço, aí eu já vou fazer tudo junto. Aí eu vou dar logo uma refogada aqui nessas coisas, nas verduras, e já colocar tudo dentro da panela, porque quando ficar pronto, já fica tudo de uma vez. O alho, não vou deixar queimar porque eu acho que ele queima, fica amargando, sabe? É só para dar somente uma dourada e colocar já lá também, tudo lá. Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't... Só a bagunça que eu faço nessa cozinha pra poder preparar um almoço. Eu queria fazer um frango empanado, mas acontece que deu preguiça, né? Preguiça não, tá muito tarde já, quase já dando a hora da gente almoçar. Aí eu coloquei só esse franguinho aqui pra assar, continha da gente mesmo, minha e dos meninos. E aqui o arroz, né, já ficou pronto como vocês viram. O feijão também, olha só, o feijãozinho preto, gente, ó. Feijãozinho preto. E aqui o franguinho daqui a pouco tá quase pronto também. Aí eu vou preparar aqui o pratinho deles. Olha só quanto óleo. Nem não fechei aqui a tampa. Olha só, vou ter que lavar esse fogão, lavar essa cozinha que está bem suja, organizar tudo daqui a pouco juntinho com vocês.
aparecendo aqui depois do almoço, né? Morta com farofa, né? Morrida, porém viva. Pra dar aquela continuidade aqui na cozinha, gente do céu. Pense na preguiça, viu? A gente acabou de almoçar por aqui e agora eu vou dar aquele grau aqui na cozinha. Tem muita roupa pra lavar, porém, eu acho que eu vou pular essa parte das roupas aqui no canal pra vocês, aqui no vídeo, tá? Por conta que, ó, é só Jesus pra poder lavar roupa aqui. Mas, logo, logo isso acaba, hein? Fé em Deus, meu Deus, vou colocar a minha máquina aqui pra poder fazer esse trabalho por mim. Ó, aqui tem roupa e ali tem mais, ó, que foi do final de semana, sabe? Mas hoje mesmo eu lavo tudo e amanhã já está tudo sequinho, amanhã ou depois. Mas como está quente, né, o sol, aí seca, rapidinho seca. Então eu vou posicionar vocês aqui em algum lugar e vocês ficam acompanhando. Beleza, de Creuza? A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, see the stuff the world has got in store. I wanna meninas, passando aqui somente pra registrar, tá? Que vida de dona de casa é muita correria. Depois de mais ou menos umas 2 horas ou 3, eu retorno aqui com esse vídeo, tá? Pra mostrar que eu já lavei todas as roupas. Não mostrei, gente, porque, ó, é um saco lavar roupa aqui. Isso aqui faz maior molhadeiro, ó, que eu não tenho divisor. Eu tô morrendo de medo de estragar o meu fogão. Por conta que, como vocês podem ver, fica bem pertinho lá, né, do lugar que eu lavo roupa. E estou morrendo de medo de tirar a tinta, sei lá, de estragar. Aí agora eu vou retirar esse varal porque ele não fica aí. Eu coloco ele em um quarto aqui. Eu coloco ele aqui em um quarto que eu reservei somente para roupas. Aí vou colocar lá e vou vir dar um grau aqui nesse piso. A louça do almoço eu já lavei, até porque eu já tinha mostrado para vocês aqui no início do vídeo, né, lavando louça, e não queria mostrar de novo. Aí eu já dei um grau aqui na pia e agora eu vou somente dar um grau aqui no chão. Aí ficou que eu vou deixar para lavar somente amanhã, quando secar algumas roupas de lá daquele varal e eu tirar, né, para guardar. Aí eu vou lavar esse lençol e esses tapetes que é daqui do piso. Aí eu vou colocar outros limpos e vou trocar, né? Enfim, vocês ficam acompanhando tudinho aqui comigo. Eu vou somente tirar aquele varal pra gente já iniciar tudo. Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again.
call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 Here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder I do. Here we go, here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 Look. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 É com esse cheirinho de limpeza, tudo limpinho, tudo no seu devido lugar, que eu venho finalizar esse vídeo pra vocês. Ai, gente, estou morta, né? Estou bem morrida por aqui, como diz aquele ditado, né? Mas é. Missão cumprida por hoje, né? Mais uma vez. A cozinha está toda bem limpinha. Dei uma geral. Lavei tudo. Ó, tudo bem limpinho. Lavei tudo por aqui. Lavei as roupas, né? Só ficou mesmo o lençol. Ali é um lixinho naquela sacola que eu já vou descer com ele. E agora, né? A gente pensa que vai ficar assim. Não, meu amor. Vou fazer janta, né? Que já tá ficando... noite, já está noite por aqui. E eu vou virar aqui a câmera. Vim aqui na janela para tomar um arzinho, né? E finalizar o vídeo para vocês, minha gente, porque estou morta, disse. Mas ainda vou fazer janta, ainda vou passar ferro. Dona de casa, minha filha, é um assunto seríssimo. Passar ferro, enfim, depois tomar um banho, hidratar o cabelo, porque está aqui daquele jeito. E depois cama, minha fé. No outro dia tudo de novo. Mas é assim mesmo, né? Temos que agradecer sempre a Deus. Então, amores, vou finalizar mais uma vez aqui um vídeo. Vou finalizar mais uma vez aqui o vídeo pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. E assim, quem chegou, gente, aqui no final desse vídeo, muito obrigada, tá, pessoal? Por tudo, agradeço muito a vocês. Pela força, né, que vocês me dão. Eu até, assim, estava bem desanimada, sabe, durante essa semana. Vocês podem até ver que eu demorei muito para postar vídeos. Por conta, assim, que a gente se esforça tanto. E, assim, as views baixou muito. As views baixou, as visualizações também baixou. Então, assim, isso desanima, né? Isso desanima, né? Porque, assim, somos seres humanos, né, minha gente? Somos seres humanos, né? E, assim... quero agradecer muito, sabe, assim, o meu marido, por conta que ele tá me dando maior força. Não, não desista, você chegou até aqui, era tudo que você queria, tá aqui no apartamento,
pra poder estar gravando conteúdo. E assim, eu agradeço muito a ele. Meu amor, amo você. Se ele vai ver esse vídeo, ele sempre assiste meus vídeos. E assim, só tenho mesmo que agradecer mesmo pela força que ele me dá. Todo dia ele diz: Samara, você não gravou hoje. Samara, cadê seu vídeo que você não postou hoje? Então assim, isso é bom também, né? Aí quero muito agradecer a ele, meu neguinho. Amo ele. E assim, vocês também, gente. Eu sei que vocês já me ajudam, mas me ajudem ainda mais. Compartilha o meu vídeo. Não esquece de deixar o like pra garota aqui, porque ajuda demais, bastante, tá? É muito importante. Muito, muito, muito importante. Aí, é muito importante mesmo o like de vocês, tá certo? Ai, gente, eu falo demais. Grande beijo e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.